Girl, you should wear a name tag. Ni vicious perceptive. Girl, you should wear a name tag. Põe no lugar seu brinquedo, põe. Guarda no mesmo lugar, filha. Nossa, você vai carregar tudo isso. Ai, meu Deus, eu vou carregar tudo isso, gente. Ai, meu Deus. Oi, meus amores, tudo bom com vocês? Meus amores, começamos o dia animado, né, filha? Limpando toda essa casa e a Laurinha já bagunçou o cantinho dela. Por que que você bagunçou o seu cantinho? Me fala. É, por quê? Hã? Você já bagunçou tudo lá? É, vem aqui, fala pro papai. Por que que você bagunçou lá? Porque... Ai, o pai tá caindo. O pai tá caindo. Dá um beijo no papai, dá um beijo. Dá um beijo. Dá um beijo. Ai, que beijo gostoso, gente. Você viu que beijo gostoso? Vamos ver o que a Anne tá fazendo. Vamos lá com o papai. Vamos lá com o papai. Vem. Ai, que beijo gostoso. Ela tá beijoca. Vamos ver o que a mamãe tá aprontando na cozinha, meus amores. A Anne ama a cozinha. Eu nunca vi uma mulher que gosta tanto de cozinha que nem essa mulher aqui. Olha só. Tô fazendo almoço, né, gente? Tô almoço aprendado. O que que você tá fazendo de almoço, Anne? Eu estou fazendo, deixa eu mostrar aqui. Pera, deixa eu vir pra cá, assim. Fala. Uns hamburguinhos caseiros. De novo? Não. Aquela receita? Não. Ontem eu fiz almôndega, gente. Almôndegas cozidas, né? Com molho. Hoje não. Hoje são os hambúrgueres, ó. Que delícia. Vou fazer frito, né? Porque hambúrguer não é cozido, né, gente? Meus amores, agora explica, Anne. Por que que você acordou animada? Gente, hoje é o jogo no Brasil. Então eu falei assim, amor, vamos levantar, limpar essa casa aqui. Porque a gente vai receber amigos pra assistir o jogo. Dá um beijo na mamãe lá. Dá um beijo na mamãe. E na mamãe? Você vai dar beijo? Dá um beijo na mamãe. Ai, que delícia, ela quer, gente, ela quer os hambúrgueres. Agora vamos ver como vai ficar esses hambúrgueres. Vamos ver como vai ficar esses hambúrgueres da mãe. É,
Dá um beijo no papai, mais um beijo no papai. Ai, que beijo gostoso, gente. E vamos começar o dia com esse beijo gostoso da Laurinha. Eu quero dar um close agora nesses pés. Olha isso. Gente, como hoje tá um friozinho, mas não tá tão frio, eu ponho chinelo nessa menina. Por quê? Esse chinelinho, gente, a gente tinha comprado há mais ou menos uns 2 meses atrás e não servia direito no pé dela. E agora, olha só como tá bonito esse chinelo nesse bebê. E agora, como ela já tá andando, ela tá pisando direitinho dentro do chinelinho, gente. Eu adorei. Olha isso, olha isso. Olha isso. Vê se eu aguento, fofura. Vê se eu aguento. Manda beijo. Manda beijo, gente. Ela mandando, gente. Ela tá mandando. Beijo. Manda. Minha linda. Quem é que vai papar agora, meu Deus do céu? Vamos papar? Papazinho. Que delícia. Gostoso. Gente, a primeira reação da Laurinha, toda vez que ela come, ela faz uma careta, aí depois ela mastiga e engole. Né, amor? Fala, que hamburguinho gostoso. Fala, que gostoso esse papá, mamãe. Mais uma, um hamburguinho agora? Mais uma? Um hamburguinho. Ai, que delícia esse papá. Que gostoso, mamãe. O Reginaldo foi tomar banho agora, gente. Então, enquanto ele tá tomando banho, eu vim dar comida pra ela. E assim que ele tomar banho, vai todo mundo almoçar. Eu vou mostrar pra vocês meu prato. Que lindo que ficou o nosso almoço de hoje. Hora do almoço, gente. Eu quero mostrar pra vocês a diferença do meu prato pro prato do Reginaldo. Esse aqui é o meu, que tá todo organizadinho, gente. Coloquei todo bonitinho pra vocês. O almoço de hoje é simples, gente. Vai ter arroz, um feijão. Aqui é a salada de repolho com tomate e os hamburguinhos que eu fiz, gente, ó. Eu gosto que ele fica bem moreninho, bem douradinho, assim, pra ficar bem gostoso. E esse aqui é do Reginaldo, todo bem organizado, né, amor? Eu tô em fase de crescimento. Ah, né? Entendi. Você então, sabe disso. Agora eu entendi, então tá explicado, né, gente? Então bora almoçar. Começou, filha. Mas, meu irmão, você é o cara, hein? Você é o cara. Oh, filha do Ipiranga, mas os plácidas. Governado Prado retumbante. E o sol da liberdade, raios fugidos, brilhou no céu da pátria nesse instante. Seu penhor é só verdade. É o quê? Meu sol, meu amores, vamos começar o dia levando a minha mãe e o meu irmão para conhecer o sabor de quê, conhecer as comidas maravilhosas que tem naquele restaurante, entendeu? E também conhecer também o centro de Florianópolis, entendeu? Vamos dar uma voltinha ali. Vamos lá? Vamos curtir um restaurantinho? Vamos, vou comer bastante. Meu Deus, vai tá só gasto, cara. Vamos lá, gente, vamos lá comigo, com a gente lá, bora. Papai, vamos logo, papai. Gente, olha o look desse bebê. Olha isso. Olha isso, Brasil. Fala, vamos logo, papai, almoçar fora. O que você tá olhando lá em cima? Avião? É um avião? Fala, papai, eu quero almoçar fora hoje. Fala, eu quero almoçar num sabor de quê, gente? Eu tô muito linda hoje. Dá oi, pro pessoal. Dá oi, fala oi, meus amores. Oi, meus amores. Oi, oi. Também. É. Meus amores, acabamos de chegar aqui no Sabor de Quê. Estou aqui com o Antônio aqui. Vim de surpresa, né, Antônio? Surpresa agradável, é isso aí. Agora, gente, a gente vai mostrar pra vocês o cardápio aqui, o que tem pra hoje. O que tem pra hoje, Antônio? Hoje, nessa segunda-feira, tem bife de alcatra milanesa, tem lombinho suíno com abacaxi, peixe grelhado, frango grelhado, lasanha de legumes, pratos veganos, vegetarianos, para todos os gostos. O difícil aqui é você escolher o que você quer comer, então você vai ter que comer tudo, entendeu? Você vai escolher um pouquinho de cada. Eu vou fazer um tour aqui, vou mostrar tudo pra vocês, as delícias.
Gente, você que não conhece, vem aqui conhecer. Vai estar aqui na descrição abaixo o lugar, que, o espaço, o endereço do espaço, tudo. E onde que fica, assim, Antônio? Mais ou menos. Fica no coração da cidade, no coração aqui, bem no centro de Florianópolis. É. No edifício Top Tower, bem do lado do Seiza Center. Praça de alimentação aqui da Top Tower. Ó, vai estar aqui na descrição. Favor de quê? Vai estar aqui na descrição, a gente vai deixar todo o endereço, tudo certinho, tá bom? Venha conferir essas delícias do sabor de quê? Não perca, gente, só coisa gostosa, hein? Agora vamos lá, vamos mostrar pra vocês tudo aí. Começar aqui mostrando pra vocês a salada, gente. Pra quem gosta de comer muita salada, aqui tem aquela variedade enorme, gente. Delícias de salada, verduras e legumes. Olha só, gente, as delícias. Isso daqui é a minha salada preferida, né? Que é aquela salada de maionese deliciosa. Olha só que delícia. Aqui agora, gente, aquele delicioso arrozinho fresquinho. Tem arroz integral, o arroz normal. Tem feijão vermelho, gente. Olha só. E feijoadinha. Tem aqui macarrão. Olha que delícia, gente. Ali eu vou ter, vamos ver o que tem aqui. Aqui tem batata doce assada, gente. Olha que delícia. E bolinho de arroz com cenoura. Olha isso. Que delícia. Batata frita. Ali tem fígado acebolado, gente. Olha só que delícia. Frango grelhado. E aqui é peixe milanesa. Olha que delícia, gente. Eu vou comer o peixe. Eu amo. E ali, gente, tem lasanha de legumes vegetariano. Olha só que delícia pra quem é vegetariano e gosta desses tipos de comida. Olha que delícia, gente. Aqui vamos ver lombinho suíno e molho de abacaxi, gente. Olha isso, que delícia. E aqui tem bife de alcatra milanesa. Obrigado. Agora eu vou fazer meu prato do Reginaldo, depois eu mostro pra vocês o tamanho. Olha só os nossos pratos. Eu vou mostrar pra vocês que o Reginaldo hoje deu um de fitness, gente. Olha só o pratinho do Reginaldo. Olha o meu. Acho que o meu tá mais bonito que o dele. Tem mais coisa que o dele. Deixa eu ver o da Dona Cícera. Gente, eu estou fitness. Agora a Dona Cícera, olha só. Olha o prato da avó do Reginaldo. Olha a cara, tá comelona. E esse aqui é o prato do Igor. Ó, o Igor tá fitness também, mano. Lá. Bora comer então?